Agora vamos falar de boas notícias para a área da saúde. Issara aumentou a nota no Previne Brasil, que é um programa do governo federal e que reflete no repasse de recursos para os municípios. Essa evolução coloca a cidade em destaque em Santa Catarina. A Gisele é moradora do Raixasque, por isso utiliza bastante o posto de saúde do bairro. Hoje, ela veio com a filha atualizar as vacinas. E eu conheço a maioria das pessoas aqui, moro aqui do lado, e aí eu sempre venho fazer as vacinas aqui na unidade de saúde. Sou muito bem atendida. Foi tudo bem, bem tranquilo, quando precisa já vem para cá. É isso mesmo, bem tranquilo. O bom atendimento está rendendo frutos para o município, como a melhora no ranking Previne Brasil. A nota atual é 8.68. Nesse ranking, Issara está na segunda posição com cidades acima de 50 mil habitantes. Fica atrás apenas de Chapecó. Claro que toda a infraestrutura que o município oferece faz a diferença nesta situação. Mas o ponto principal é o atendimento humanizado. Acredito que não só os números são importantes, mas como assim, o acesso da população, a qualidade do atendimento, a forma como esse paciente ele é atendido na unidade. Então, assim, isso são dados importantes para nós estarmos revendo diariamente a nossa conduta enquanto profissional, para estarmos fazendo uma qualidade no atendimento, para estarmos melhorando a nossa atenção primária em saúde. O programa foi implementado em 2019 pelo governo federal. O Previne Brasil equilibra valores financeiros per capita referentes à população cadastrada nas equipes de saúde da família e atenção primária. São 7 indicadores que são avaliados no Previne Brasil, sejam aqueles relacionados às gestantes, do ponto de vista de tratamento odontológico da gestante, os acompanhamentos pré-natal, também a cobertura vacinal das gestantes. Além disso, o cuidado que nós temos daqueles pacientes que são mais crônicos, com doenças crônicas, pacientes hipertensos e pacientes diabéticos. Tudo é feito de forma integrada, envolvendo médicos, enfermeiros, técnicos, dentistas e auxiliares de saúde bucal. E claro, o trabalho fundamental que as agentes fazem, saindo dos postos para buscar informações diretamente na casa dos moradores. É fundamental que essa equipe esteja bem entrosada e realmente faça a diferença na vida das pessoas, fazendo busca ativa das pessoas para que cuidem da sua saúde e dando o atendimento de qualidade, que é o que nós buscamos aqui no município de Issara. Nossas agentes ajudam muito nesse sentido, fazendo as visitas lá na casa do cidadão para que ele tenha uma melhor condição de saúde. O objetivo do município é continuar melhorando a nota e buscando indicadores ainda melhores. Por isso, novas ações já estão em andamento. Isso é um momento vivo, né? Nós temos que sempre estar estimando e sempre estar olhando para frente. Com maior acesso da população, com maior eficiência dos trabalhos prestados, afinal de contas, aqui no município de Issara, abrimos agora o atendimento estendido na Vila Nova, no Presidente Vargas, com Saúde na Hora, funcionando até as 10 horas da noite, a nossa atenção primária.